Oi, meus amores, aqui é a Kátia, mais conhecida como Vlogueira do Lar. Estou aqui na Tamires Enxovais mostrando algumas mercadorias aí para vocês. Já tem um vídeo postado aí de malinha, utilidade doméstica, tá sendo muita mochilinha escolar. Gente do céu, ela tá arrebentando de vender. E agora eu vou mostrar coisas que estão vindo, que o pessoal tá bem interessado. Então fica aí comigo e levante, sacode a poeira e dá volta por cima. Vem comigo que tem loja boa hoje pra você. E a Lu tá aqui pra me ajudar mais uma vez. Estamos aqui. E aí, Lu? Luísa, procurem ela, gente. Estamos à disposição. E aí, você vai mostrar essas toalhas maravilhosas. Hoje, agora vamos mostrar as toalhas. Tá tendo agora bastante com calor, saída, né? Sim. No calor, é o que mais sai é toalha. Porque o pessoal, né, quer trocar, ou muitos acabam indo pra praia, né, por conta do calor, aí quer comprar toalha. Verdade. Então, o foco no momento também, além dos utensílios, né, são as toalhas. E as mochilinhas, e as, né? voltas-aulas, as voltas-aulas, né, que são as mochilas, isso mesmo. E aí? Vamos lá. Aqui Vamos eu lá. Tenho, aqui são amostras, tá, a gente tem fardos fechados de toalha. Fardo, assim, né? Pra quem quiser comprar pra revender, tá? A gente tem fardos. Aqui não dá pra pôr tudo. Então a gente coloca um pouquinho, né? Ó, essa toalha aqui, que não é uma toalha pequena. Não. Ah, e detalhe, viu, Kátia? Todas elas são 100% algodão. Então não tem aquele problema. Ah, mas essa toalha não vai secar. Seca. Porque às vezes, o que acontece? As pessoas acham que pelo fato da gramatura dela ser menor, ela ser mais fina, ela não seca, não. Eu já acho que as que mais seca é essas. É, eu gosto de ter no dia a dia, sabia? Aquelas grossas, nem algumas secam, né? Mas eu não falo a grossura que vai interferir se vai secar ou não, é a qualidade, se é 100% algodão, né? Se é microfibra. Tudo isso então, toalha, as donas de casa têm um costume, né? De tanto tempo já põe para lavar, né? Sim. Aí, o que que acontece? Essas fininhas, você ainda aguenta, porque você põe para secar no varal, num instantinho. Agora, aquelas mais grossas, tem que lavar mais rápido. E demora para secar, e demora para secar. Né? Então, você sempre tem que estar lavando toalha de banho, né? Aí, você tem que ter um monte. Aí, é bom esses aqui. E essas não pegam cheiro ruim. É. Porque ela é mais fininha, seca rápido, seca e dá pra rápido. Levar pra qualquer lugar. Você dobrou, é verdade, não, ó. Fininha. Vamos de preço, né? Porque vamos, eu tenho certeza que o pessoal quer saber do preço. Vamos lá. Essa toalha aqui que eu mostrei pra vocês agora, tem várias cores. Capricha no preço. Varejo R$20. 20 no varejo? 20 varejo, atacado 18. Vindo pelo vídeo, ah, eu quero só uma toalha, Luísa. R$18. Ah, então tá bom. R$18. Preço de atacado. Pode levar uma que vai sair atacado. R$20 já tava barato? E eu comecei com 20, né? Mas nós temos uma aqui. Pra quem quer aquela toalhinha, de repente você vem de longe, vai fazer compra no Brás, quer tomar um banho por aqui, porque pra quem sabe... Ah, né? É! Tem uns lugarzinhos pra tomar banho aqui? Tem lugar aqui pra tomar banho. Tem a toalhinha mais simples, mais básica também. Pra levar pra qualquer lugar. Até pra usar pra secar o cabelo, você quer usar no salão. Ah, é verdade. Nossa, eu tinha salão. Pra mim, as toalhas branca e preta era essencial. Essas aqui também tem cores. Ah. Ela sai R$15. R$15 no varejo. Reais. Varejo e atacado, é preço único. Preço único, então tá bom. Mas quem vem da Vlogueira do Lar, leva uma peça. Pode levar uma peça, né? Também, preço de atacado, ó. Aí eu tenho essa daqui também. Essa daqui é maravilhosa. No momento é a que mais eu tô vendendo. Por quê? Ela é banhão. É que não dá pro pessoal sentir, mas ela é uma toalha, ó, pesada. Essa é da pesada já, né? Pesadinha. Ah. Nossa, e seca bem. Bem encorpada. E seca bem. Já deu pra sentir aqui na mão, ó. Grandona, né? Grande, ela é muito boa. Ó. Bem grandona. Essa daqui é 45. 45? 45. Vai sair 43. 43? 43. Tá. Essa daqui. Menino na Vlogueira, né? Pelo vídeo, 43. Meus amor, o que a gente vai mostrar aqui vai ser algumas peças, mas qualquer coisa que você for comprar aqui na loja, falando que veio da Vlogueira do Lar, já é seu cupom de desconto para todas as mercadorias da loja. Tá? Então, por isso que vale a pena comunicar
que veio do vídeo. Você vai me ajudar e vai, eu vou ajudar você. Bora? E aí, essa aqui tá tão linda. Essa também. Olha. Ó, essa daqui e essa, essas três. O mesmo tamanho. É, deixa eu abrir essa aqui. Ai, essa tá tão linda. Linda, linda, linda. Nossa, e grande, hein? Essa também, 45. E vai 40. Sair 43, né? E aqui, ó, é o bom que vocês compram as coisas. A hora que chega lá no caixa, as coisas podem mudar, pode, né? Muita coisa pode mudar ao seu favor. Ah. Ó, essa daqui, 45, 43. É a banhão, lembra um banhão? É. Vamos fazer assim. Ah. 37. Mentira que você 37. Fez isso. Ai, meu Deus. Eu amo emprego, gente. Então, não, nós luta por... Então, foi pra 37 essa? 37. Vamos pelo ver. Vídeo. Só essa aqui. As de, essas aqui de essa... 45. Essas aqui também? Não, essas aqui com a lista. Aquela encorpada, mais grossa. Ah, tá. Foi pra 37? 37. Quem vem do canal? Vem pelo canal. Se você 37. Não falar, vai pagar 45. 45, isso mesmo. Ai, então vale a pena. Grandona, pesada. 37. É. Top. E o cheirinho dela? É, tô sentindo. Uma delícia. Aí, pra quem fala assim, ah, eu quero aquela mais... grossa, pra dar de presente, que gosta de dar o melhor. Ai, temos que linda! Essa daqui, que é lindíssima. Linda! Ó, bem fofinha ela. Ai, seca bem também, ó. Seca muito bem. Ó. Ó. Tem assim também. Ó. Dá uma olhada aqui. Tem mais cores, tá, Kátia? A gente tá mostrando aqui, colocar tudo, mas tem é que tem lá no estoque, né? Tem um monte, gente, pra quem quiser comprar tem bastante. Tem azul marinho, tem várias cores. Pessoal, verde. Compra muito no atacado, a toalha? Oh, aqui a maioria das coisas, né, vende bastante no atacado, né? Sim. Vem sapoleira, lojista. Pra revender, né? É. Ai, preço muito bom. Muito bom. Tudo aqui na loja, né? Aí só vim. A gente busca fazer o melhor. Então, se a pessoa ela vir aqui, e como você acabou de falar, vai no carro, conversa, a gente vê a questão de pagamento, a gente busca pagar levar a vista, mais eu tenho certeza que a Catamira arrebenta pessoal. No preço. Viu? Quem já veio aqui sabe disso. Sabe, né? Vamos ver aquele de criança? Vamos. Essa aqui é as toalhas de praia. Essas de praia, né? Mas as criançadas em casa também. Usam em casa. A gente fala de praia, né? Porque ela é um pouco mais fininha. Fininha, mais, né? Seca. É como a gente geralmente fala. O pessoal pergunta, ah, mas essa daí seca mesmo? Seca, pessoal. Por quê? Essa daqui, quando a gente toca nela assim, dá pra ver que ela é um pouquinho mais seca, por conta da goma. Tem a estampa, então é necessário ter a goma pra proteger a toalha. Mas depois a goma passa lava... e demora uns três lavadas, né? Aí mas sai. Mas depois... É, como o pessoal não fala panela velha que faz comida boa. É isso mesmo. Toalha mais velha, seca, melhor ainda. Tem gente que tem as manhas pra tirar rápido, né? É, mas nas lavagens vai saindo. Aí tem menino e menina. Tem várias aqui opções. Aqui, ó. Aí tem essa aqui também, Kátia, que é bem legal. Essa aqui já é mais grossinha. Ah, é diferente é dessa? Diferente. Do Mickey? Essa do Mickey tá quanto, do Mickey? A do Mickey, ela tá saindo R$20. Pelo vídeo vai sair 15. Ah, pelo vídeo 15, a do Mickey. É. Essa daqui de do Mickey vai sair 15. E galera aqui, ó. É a de praia, de R$20. É a de praia. Vai essa sair é de 15. Banho mesmo. Essa aqui, ela é 100% cotton. 100% cotton. Muito boa essa toalha. Linda, né? Ela é mais grossinha também. Menino e menina tem. Isso. Essa aqui, ela é R$40. 40? Isso. Aí dá pra gente fazer num atacado 35. Pelo vídeo, 35. Pelo vídeo, 35. Levando uma peça, 35. Uma peça, 35. Tá. Preço de atacado. Por isso que nós mudamos a palavra atacado, porque você pode levar uma peça, que quem não falar do canal, vai ter que comprar três peças no atacado. Sim.
Aqui atacado é a partir de 3 peças do mesmo produto. Do mesmo aí, produto, né? 3 peças vai sair no atacado. Pra quem é do vídeo, uma né? só. Uma só, já leva. Ai, que legal, né? Então, vamos dar mais uma voltinha pra gente escolher mais mercadoria pra turma. Luísa, esses avental que tá uma graça aqui, hein? Olha, deixa eu ver. Tá bom, sim. Dona de casa. Dá pra pôr o celular, ó, quem gosta de ficar mexendo no celular já põe aqui. Suporte esse celular que a gente não larga, né? Ai, meu Deus. Tava falando disso agora, né, com a cliente. E aí? Vamos. Mostra essas estampas. Vai ter promoção desses aventais? Promoção. Só pelo vídeo, hein? Só pelo vídeo, né? Ó, as estampinhas. Vira aqui pra mim. Ah. Isso. Ai, que lindo! Lindo, lindo, lindo. Esses daqui... Ai, que lindo esse, deixa eu ver. Esses aventais estão sendo quanto? Esse aqui, ele tá saindo R$20, Tati. R$20 é no varejo. Varejo. Atacado, ele sai R$18. R$18? Só que aí a gente consegue fazer pelo vídeo R$17. R$17 quem vem então, do vídeo. Aventalzinho, R$17. Tudo impermeável, né? Exatamente, esse detalhe mesmo que eu ia falar. Ah, tá joia. Vamos aproveitar que a Thalita separou para cliente. Vamos mostrar essas almofadas aqui? Vamos. Olha aqui, gente. É o kit. Vem 4, né? 4 com enchimento. Ó, macia. Umas bonitas para cliente, ó. Mas tem a almofada aqui. Gente do céu. Aqui. E aqui também dá para fazer promoção? Dá. Ó, essas né? daqui, vamos até mostrar aqui, Cátia, o pessoal vê que a gente não tá brincando, não. Ah. R$59,99. R$60. R$60, 4 almofadas. Ah. Vindo, isso aqui é preço único, tá? Aí pelo vídeo dá pra gente fazer R$50. R$50 que vindo do vídeo? Pelo vídeo. Ai, top. Olha que lindo, gente. R$50 pelo vídeo. É pegou, levou. Pegou, levou, né? Gente, no outro vídeo a gente mostrou essas panelas. Pra quem assistiu, eu tô de boca aberta. Porque é três, é um jogo de panela. Que as três são panelas de pressão. Essa tampa serve em todas elas. E tem três tampas de vidro pra você usar normal. E essa tampa aqui, que tá de pressão, dá pra usar na maior, na grande, média e pequena. Olha, ai, tô apaixonada. Ó, aqui, ó. E vem a panela de 3, de 4 litros. É, 3 litros, 4 litros e meio e 5 litros e meio. Sim, a grande. Ó, caramba. Vem a segurança, fundo com a caixa de eu sei que quem vim do canal, ele custa 300 e... 365. 365. E quem vim do canal compra por R$300. Falando que veio da Vlogueira do Lar. Gente, meu Deus do céu. Ai, amando. Bom, vamos fechar por aqui nosso vídeo? Vamos. Porque né, já completou bem que tá um calorão. Quem quiser saber de manta, de sofá, já querer comprar produtos pro inverno, a loja tem bastante e vai ter preço bom também. Coisinhas para o frio. É, né? Quem já quiser já fazer as compras agora no verão, já para manter um estoque bacana. Porque para esfriar daqui, né? É rapidinho. Passa muito rápido, né? Sim. Então, vem aqui. Ou vem aqui nos comentários e pede. Deixa eu mostrar aqui, peraí. Você dá um tchau. Aí você vem aqui no comentário e fala, olha, eu quero ver preço de manta. Manta com xerpa. Quero coberdrom, quero edredom, um kit de edredom. Ó, bastante aqui, bastante, ó. Ó, olha aqui, cortinas. Então tem bastante mercadoria, tem de montão pra você fazer compra. Então, Lu, dá um beijo aqui. Um beijo grande pra vocês. Obrigada, pessoal, por ter me ajudado, viu? Venham, viu?
segue no canal, compartilhe com seus amigos, porque vale a pena. Quer coisa boa e barata? Só na Tamires Enxovais, a melhor do Brás. É só na Tamires Enxovais, a melhor do Brás. Beijo, bora com a palavra do Senhor, que é o mais importante em nossas vidas. Deixa aí nos comentários o que vocês querem ver aqui na loja para mim gravar na próxima vez que eu vim, tá? Vocês dando ideia, eu gravo as coisas que vocês querem. Salmo 124, versículos 6, 7 e 8. Bendito seja o Senhor, que não nos deu por presa aos seus dentes. A nossa alma escapou como um pássaro do laço do passarinheiro. O laço quebrou-se e nós escapamos. O nosso socorro está em o nome do Senhor, que fez o céu e a terra. A grande importância de nossas vidas é crer num Deus vivo, num Deus que cuida, protege, caminha conosco. Ele nos livra, sim, do laço do passarinheiro. Não tema, tenha fé, não desista dessa fé maravilhosa que você tem no nosso Deus. Deus te ama e eu também. Fique com Ele. Amo vocês em Cristo Jesus. Beijo, amo você.